Oi, Márcio! Que legal! Resolvendo tudo. Ou não. Ou não. Era no teu caso, né? Só tem uma chance. Acabou, quero ver. Acabou, quero ver. Só tem uma chance. Vai. Essa aí, acende. Meu Deus, E agora? pegue a flecha, Cadê? agora, de novo. Dá tempo pra puxar de novo. Foi legal, gostei. Uma atravessou lá na outra lado. Agora você vê normal. É que querosene não é que nem na Tinha que ir, você mas foi divertido. fazer isso em casa. Aqui, ó. Ali, ó. Acertaram bem. Eles que não sabiam acertar, né? Não, dá pra foi retinho, tá porco ruim. Não porco agora. Se quiserem guardar lá dentro. Nós vamos arrumar as cadeiras que já estão. Fazer uma emenda. Pega Uma aqui daí, eu coloquei, ó. Olha, tira uma olhada. Não, nenhuma.